todos os lugares que estivemos, nós trabalhamos em favor das famílias, em favor dos necessitados, em favor dos aflitos, sim, daquela pessoa que precisa de um alimento. Só que nós não queremos dar só esse alimento, não. Não queremos dar só esse alimento, porque esse alimento acaba. Esse alimento acaba. Nós trazemos a pessoa a conhecer a palavra do nosso Deus e a se envolver com Jesus. A se envolver com Jesus, porque o que adianta também ela ter esse alimento e vai passar alguns dias e daqui a pouco acaba, e se ela não conheceu a Deus, ela vai continuar sofrendo, vai continuar na miséria, na escassez, vai continuar sendo humilhada, envergonhada. É por isso que eu não meço esforços em trabalhar pelo Evangelho de Jesus. É. Saiba que Deus não vai deixar faltar nada para você. Está escrito, bem-aventurado é aquele que acode ao necessitado. O Senhor o livra no dia mau. E Deus está dando livramentos para cada pessoa que está estendendo a mão do pouco que tem, compartilhando com aquele que não tem absolutamente nada. Tá certo? Vamos orar? Feche os olhos, coloque a mão junto com a minha agora. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, meu Deus, eu apresento aqui famílias, eu apresento lares, pessoas. Pai, eu sei que o que estamos realizando é muito pouco, eu queria poder fazer muito mais, muito mais. Aqueles que têm até o poder de fazer mais, talvez não estejam fazendo. Mas aqui se unem pessoas, meu Deus, junto comigo, com a pastora, com os obreiros, com os anjos, que amam o próximo como a si mesmo, e estão me ajudando e tornando aquilo que era só um sonho em realidade. Meu Deus, abençoe, Pai. Se tem alguém orando comigo nesse momento, passando por uma privação, faltando as coisas dentro de casa, com familiares doentes, pessoas desempregadas, com a vida financeira derrotada, fracassada, que esta pessoa, meu Deus, ela sinta o teu poder aonde ela esteja agora. E eu profetizo, meu Deus, em nome de Jesus, na autoridade do teu nome, Pai, está escrito que todo joelho se dobrará e toda língua confessará que tu és o Senhor. Então, meu Deus, eu profetizo, Pai, traga o melhor para ela. Coloca o melhor na mesa dessa pessoa. Derrama bênçãos, Pai, sem medida. Derrama, meu Deus, da tua unção neste lar, da tua unção nesta casa. Ó Jesus amado, e cura os enfermos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e aquele que crê, diga viva Jesus no meu coração. Amém. Amém? Meu amigo, minha amiga, que o Espírito Santo abençoe você.